Rolê da miséria. Eu vi atropelamento ao vivo. Eu vi atropelamento ao vivo. Atropelamento? Ao vivo. Ao vivo. Ao vivo. Atropelamento ao vivo. Foi lindo, foi? Foi lindo. Aonde? Em Ji-Paraná. Descendo de avião. Aí nosso primeiro show era em Ji-Paraná. Tinha que rodar 5 dias em Rondônia. E aí nós indo pro hotel, uma via rápida, que vai 2 carros, não tinha faixa de pedestre, vê o caralho de uma véia atravessando a rua. Nossa, velho. E nosso motorista é cego. Como cego? De um oi. Desse oi de cá. Não, ele era cego. Desse oi. Esse, só esse oi dele era azul, só esse. O outro era preto. É igual um husky. É, só um oi azul. Tipo husky siberiano. E eu vi quando eu fui cumprimentar ele. E ele já assim, viu na hora. Ele não vê nada, ele viu só os dedinhos. Se vier por esse lado, não vê mesmo. E ele aqui, e aí eu... Cara, e eu ando na frente, eu não ando atrás, hein, cara. Só na frente. Eu ando na frente. Não, mas eu boto o cinto aqui e eu vou aqui que eu vou cutucando o caboclo. Aham. Uhum. E aí, e o zóio olho... azul dirigindo. Só um. Só um. Só esse aqui. Do meu lado era azul. E ele dirigindo aqui. Aí tocou pra dar uns água, cara. Daí chega a gente pra andar. Ele, será, me alcança uma água? E eu, tá bom. Ai, caralho. Nada. E ele não enxerga desse aqui, olho, é. Cadê a água? Ele não vê o retrovisor. Não, que eu tô na frente. Na frente não, tem que dar água pra ele assim. É, não. É. Pelo... Ele não enxerga. Cara. Tem que dar por trás aqui. É, tampa esse olho aqui, vê se você enxerga alguma coisa. Não dá, que não você dá. Não enxerga nada. É estranho, né? E aí, cara, e um trânsito intenso, e eu vi a véia atravessando na rua. Tipo, você era dura, tava comendo a pamonha. A véia comendo a pamonha. E o zóio azul lá? E aí, eu... Vai dar merda. Eu falei, cego? O quê? Eu falei, uma véia! Aí ele, eu tô vendo. Eu falei, agora não tá mais, você tá olhando pra mim, ô filha da puta. E aí, eu falei, e aí os carros foram freando e desviando, a véia atravessando de boa, comendo a pamonha. De boa, de boa, de boa. E aí, e eu cego, freou o carro, segurou, e a véia tranquilo, atravessando na frente do nosso carro. Só que atrás vinha a moto. Nossa. Ah. A moto não tem visão por causa do carro. Ah. Uma lambada foi. Não, coisa linda. Foi lindo, cara. Não, lindo não é. Plau! Ui! É mesmo. Voou, motoqueiro. Pamonha. Véia. Capacete. Caraivo. Bolsa. Tudo. Fale agora. Fraude. Pamonha. Ele queria falar pamonha. Pamonha voou. Ela tava comendo uma pamonha, coitadinha. Parando do carro, desceu eu, meu chupa-pomba. O pessoal desceu, falou, vamos ajudar esse caralho. Aí, morreu a véia. Chegamos assim, tava a véia, só aquele montinho de véia no chão. Ela levantou. A véia levantou? Não, ela não levantou. Era um X-Men, a véia. Ela levantou. A véia. Tá a véia parece que tava com chikungunya, a véia também. Caralho, zumbizão mesmo. Chegou igual você aqui. Chegou tudo torta. Levantou. A véia tirou a terra. Deu uns 4 passos, catou a pamonha. E foi embora. Olhou, fui, levou pro motoqueiro e falou: filha da puta! Ainda teve esse ar todo ainda. O motoqueiro olhou e falou: mãe? Mãe? Era. Não era o. Pergunta o chupa-pomba, não! Não, não pode ser. Não, não, não. Aconteceu não, não. Em Chico. Ele atropelou a mãe? Não, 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 mentira. Não, no cookie, não, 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 não. Ele tava comigo. Eu tô falando, é sério, cara. O cara atropelou a mãe comendo a pamonha. Não, não, não. Eu tô falando, é sério. Caralho, caralho. O cara atropelou a mãe dele, velho. Não, se essa pessoa existir, absurdo, eu bicho. Queria conhecer. Não, ele não vai mentir e o outro tá com ele. Chupa a pomba tava mais eu, pô. Ele viu a véia e falou, mãe. O cara atropelou a mãe, velho. Não faz sentido. Porra.
Porra, cara. Como é que Deus entende isso? Por que, que Deus faz um negócio desse? Qual é a trollagem? Ele não entende, velho. Cara, que maldade essa velha fez o seu filho. Porra. Caralho, é muita ironia do destino. Quantos mil pessoas tem da cidade pra, na hora, atropelar a mãe? E o Emerson Ceará tá aqui pra contar. Não, ele tava lá pra ver. Ele tava na hora. Não, mas ele tá aqui contando. Ele fica relatando uma porra inacreditável. Não, sabe?